momento assim, sexta-feira, né? Feriadão, a gente está num momento muito mais descontraído e mais do que isso, um momento de beleza, independente de que tipo de pessoa, todos nós somos belos, somos bonitos, depende do ângulo que você está analisando. E nesse momento a gente tem um prazer, você pode acompanhar pela nossa live, o Manolo Jordão já está produzindo tudo que tem direito, já está lá ao vivo. facebook.com/CostaAzulFM, a gente está ao vivo na live do nosso Facebook. E quem emoldura aí essa beleza plástica que aqui nós temos no nosso estúdio, mas dá um up ainda maior, é exatamente a Ana Victoria Halpe, né, que é a Miss Juvenil, conforme a Aline apresentou aqui. Ela tem o título Angra 2020, isso na verdade são dois títulos, tem um título também de musa, né? E a gente com muito prazer te recebe aqui, te parabeniza pela conquista. A gente tem feito aí o trabalho de recebendo essas pessoas que estão, na verdade, fazendo esse trabalho em prol da beleza, mas na verdade vocês são embaixadores e embaixatrizes aí de Angra dos Reis. Ana, muito bom dia, parabéns, que bom que você está aqui nessa manhã aqui com a gente, abrindo esse feriadão. Bom dia, eu que agradeço, é um privilégio estar aqui e conhecer todos vocês também. Estou muito feliz. Vamos contagiar ainda mais. Aí fala um pouquinho quem é a Ana, onde você estuda e por que você embarcou nessa para levar o nome de Angra dos Reis agora na próxima etapa, que vai ser na capital. Então, eu tenho 16 anos, estudo ali no Pereira Carneiro, estou fazendo o segundo ano. E Ana Victoria é uma menina assim muito ansiosa e que quanto mais ela sempre gostou de modelar, sempre foi seu sonho ser modelo, sempre gostou dessa carreira, sempre se sentiu ela mesma na passarela. Então eu me encontrei nesse ramo e eu quero seguir para Rio de Janeiro. E foi o seu primeiro desfile assim enquanto candidata a Miss? De Miss foi a primeira vez, de modelo já tinha feito já. E como é que foi essa descoberta? Quem chegou? Foi lá na sua escola? Foi a tia? Foi a mamãe? Quem falou assim, vai que você tem chance? Foi a titia. Ah, titia. Qual o nome da titia? Caçadora de talentos aí? Foi a Tainá Costa. A Tainá Costa. A Tainá está aqui no... É a Tainá Costa. Então, muito bom dia, Tainá Costa. Nosso estúdio grande Richard Carneiro Richard Carneiro. Fotógrafo aí sensacional que a gente tem lá na nossa região. Região de Monsoaba. Quando eu chamo o imperador da Monsoaba, não é à toa. O imperador é ele. Carneiro, grande. Seja bem-vindo, Richard, aí. Parabéns aí pelo teu trabalho. No estúdio aqui. Lembrando aqui, Manolo, que o telefone do nosso estúdio panorâmico é o 3377-8838 e o telefone do nosso WhatsApp é o 99298-1588. Às vezes alguém tem alguma pergunta, alguma dúvida, pode passar aí no nosso WhatsApp e a gente faz aqui ao vivo. O pessoal na live participando também quiser fazer pergunta, a gente vai transmitir a Ana aqui todas essas perguntas. Agora, Ana, muito bacana assim, um evento grande, né, e várias concorrentes, participantes, você tirar em primeiro lugar a Miss Juvenil. Como é que foi na hora, assim, aquela emoção e tal? O Renato até perguntou fora do ar aqui se você chegou a chorar, né? Que toda vez chora, né? Você que ainda disse que é ansiosa, imagino que foi complicado, né? Foi. A emoção foi muito grande, eu queria mesmo, nossa, na emoção assim do primeiro, desfilar ali, me entreguei na hora que eu vi que realmente me dediquei ao máximo, isso foi reconhecido, não tem sensação melhor, uma felicidade assim inexplicável. E aí, o que aconteceu após? Você foi fazer já fotografia, eu já vi você até num vídeo, até com o prefeito já, Renato, o prefeito recebendo ela lá no Palácio Guanabara, que é o prédio oficial do governo. Como é que foi assim depois, né, do título? Então, eu comecei a fazer mais ensaios e fui no prefeito, conheci o prefeito e estou conhecendo mais Angra porque estão pedindo isso. Na verdade, você saiu do anonimato, agora virou uma celebridade, né? E como é que foi lá com o prefeito, com as autoridades? O pessoal fez aquele famoso que eu chamo popularmente beijamão, né? Chega e que legal que você tá aí e tal, conhece sua tia, conhece não sei o quê. Aquele papo. Me atenderam super bem, foram muito incríveis, sensacionais, muito simpáticos, me trataram com muita
muito amor, assim, gente perto. E lá na sua comunidade, como é que foi a receptividade? Que tem uma Miss na Monsoaba deve ter sido poucas, né? E na escola, principalmente, que é ter o universo aí. A Carla Machado passando na limpa a partir de 9h40, já entrando aqui com a Branca aqui. Beijo para vocês. É um bairro muito pequeno, então foi, assim, muito rápido as notícias que surgiram ali. Todo mundo, assim, muito feliz, passar na rua falar comigo, aí eu fico muito feliz mesmo. Agora, Ana Victoria Halp, é importante também nesse processo de divulgação, o que você pretende para o futuro? Continuar modelando, entrar nessa de repente, Miss, quem sabe, uma Miss Brasil, que a gente nunca sabe o futuro, né? E você tem altura, tem postura, já está trabalhando para isso, está com um staff aqui do lado, aqui, acompanhando. Isso é um trabalho que você tem que nortear. Como é que está sendo isso na tua vida? Como é realmente o meu sonho, eu quero levar mesmo para frente. Legal. Quero levar para o Rio, para o Brasil e até onde Deus quiser. E a expectativa é muito grande. Já está marcado quando vai ser a etapa lá na capital? Já, no mês de janeiro vai ser em abril. A data ainda não sabemos, mas vai ser em abril já. Aí eu vou deixar tudo direito nas redes sociais aqui. Legal, e avisa a gente também, apesar de a gente vai te acompanhar. Fala em redes sociais, quem deseja acompanhar você, aproveita aí, já manda aí. Meu Facebook é Victoria Halp, ó, R-A-U-P-P. O Instagram é Victoria_Halp. E é isso. O nome já disse, né, Manolão? Agora lá no Monsoaba é isso aí, né? Vai ter em breve aquele portal aqui, nasceu aqui, vive a Miss Brasil, né? Nunca subestime a Monsoaba. Amigo, eu já vi terra tremer na Monsoaba, então segura a onda. A quem interessar, posso dinheiro... Tem muitos talentos em Monsoaba. E muita grana. A quem interessar, posso o dinheiro que Angra dos Reis tanto diz que é cidade rica, deve-se ao terminal da Petrobras lá. Então, quem sabe futuramente, né, já tem muito mais coisa lá para Monsoaba, né? E agora a gente já sabe. Mandar um beijo aqui para Tati Música, essa caçadora de talentos aí. Tati, um beijo, que certamente ela deve estar nos ouvindo aí e nos vendo através da live. Tem um monte de gente lá interagindo lá, Manolão. Daqui a pouco a gente vê. Vou tentar puxar aqui pelo meu celular as perguntas da live ali, Renato. Alguém no zap aí, 99298? Já teve aqui várias pessoas também aqui parabenizando ela aqui, dizendo que tem uma pessoa que disse até que já é sua fã, né? Deve ser alguma coleguinha lá, né? E dizendo que é importante aí, falando que você deve seguir adiante e a gente pode não ter todos os dias bons, mas pode ter sempre algo bom todo dia, né? E hoje pode ser, é o que no popular o pessoal quica, né? Mas hoje é um dia bom. Não confundir com um dia bom, porque são duas coisas diferentes. Ô Renato, tá aqui ó, o Paulo Pereira dando bom dia, o Marcolino Vila Nova, grande Marcolino, um abraço para você, daqui a pouco a gente tá junto aí, Marcolino. Tem lá da Monsoaba, o grande Marcolino dando bom dia, a Sandra Galdino também dando bom dia, o pessoal ligado aí na nossa live aqui nessa manhã de sexta-feira, feriado. E aí, o que você pensa em fazer no seu feriado hoje, Ana? Para o pessoal aí saber, né? Tem agenda, alguma coisa, vai fotografar, o que você pretende fazer hoje? Ou descansar? Sábado agora, amanhã, vai ter um desfile infantil na Igreja Católica lá em Monsoaba. Opa! Vai ser no salão, ali perto da Igreja Católica mesmo. Inclusive eu vou ser o locutor desse evento. Eu mestre de cerimônia, MC, né? Legal. Tem que levar 1 quilo de alimento e vai ser às 9h30, depois da missa. Ok, então na verdade a nossa Miss Juvenil, a nossa Ana Victoria Halp, já está fazendo um trabalho social, porque muitas vezes a missa é só desfilar, não, a missa tem todo um trabalho social também, dependendo da tua idade, tem toda uma carga outra que faz parte da coroa e também da faixa, né? E é legal isso, que é bom que desperta nas outras coisas, a gente não precisa de rostinhos bonitos, a gente precisa de ações, né? Agora, Ana, e o futuro? Você vai continuar estudando? O que você pretende fazer aí? Vou continuar estudando, quero fazer engenharia naval. Que bacana. Mas também quero seguir o rumo de modelo. Então tá, vai ser uma vestibular que vai ser cascudo, né? Mas... Convites aí já apareceram, já de fora, assim, alguma coisa fora de Angra, para sair de Angra fazer alguma coisa, fotografar? Modelar, fotografar, anúncios, coisas assim no gênero? Ainda não. Não, vai pintar. Certamente vai, porque você vai. Você vai. Esperamos que até o governo, aqui a região Costa Verde, quando tiver esses eventos de turismo,
convenções, essas pessoas são legais para ir e fazer aí, chamar para Angra dos Reis. Tem mais um aqui, o Edésio, lá da Serra d'Água, mandando abraço para todo mundo, desejando tudo. Edésio, da Serra d'Água, super abraço aí, valeu aí a tua participação, sempre super oportuna. E esse pessoal todo aí participando aí, hoje feriado, você acha, tá todo mundo dormindo, descansando, não, o cara tá lá tranquilão, tá viajando, tá alguma coisa, mas tá ligadinho aqui na Rádio Costa Azul. Agora, Ana Vitória Raup, caminhando aí para o fechamento da sua participação, a tua expectativa aí em torno exatamente de uma pessoa feito você que está jovem, está modelando, a perspectiva, o que tu acha, o que você entende que pode vir ainda de futuro concreto para Angra dos Reis, agora que nós temos aí o Mister Angra, temos a Miss Juvenil, teve a Miss Angra, o que isso pode retornar para Angra? Primeiro, mídia espontânea, isso é óbvio, né? Muita publicidade. Eu espero que conscientize as pessoas também a ajudar, né? Porque Miss não é só beleza, como o senhor disse. Sim, é ajudar. Gostei também. do senhor, né? Ela poderia ter feito coisa pior. Eu sei disso, tem pessoas que fazem, Aline, mas eu relevo e considero que as pessoas não tiveram a oportunidade que a Miss está tendo. Né? Então é importante também a conscientização ecológica, né? Isso. Acredito que todas as Misses e o Mister também vão levar a Angra pra cima, né? Mostrar que Angra também tem suas belezas, além das ilhas. E o Marcolino está aqui, Renato, na live, legal, dizendo que bacana, né? Um bairro tão pequeno e não sabia que tínhamos uma Miss. Parabéns, Ana. Tá aí o Marcolino desejando parabéns para você e mandando um abraço a todos. Agora, Ana, o que você tem a dizer aí para a juventude, né? Às vezes o jovem tem aquele sonho, né? O que ele deve fazer aí para correr atrás do sonho dele? Deixa a mensagem aí para os jovens que estão ouvindo você nesse momento. Olha, eu acredito assim, que se você quer, você consegue. Você tem que se dedicar ao seu máximo, que se é o seu sonho, você tem que correr atrás. Você tem que fazer porque a vida é uma só, você tem que arriscar. Então, se é o que você quer e te deixa feliz, você tem que fazer. Ok, Ana Vitória Raup, Miss Juvenil Angra dos Reis aí, agora aqui na Costa Azul, né, participando, tá lá na live, aí posando para as fotos aqui, a Aline já pegando aqui também esse detalhe. Agora, o que é bacana é isso, é todo um trabalho que você está aí literalmente coroado agora, e da agora para frente a gente deseja muito boa sorte para você aí nos seus sonhos, nos seus projetos, e deixar claro para todo mundo essa frase que você falou que é legal. É possível sim, corra atrás do sonho, né? Eu quero mandar um beijo. Posso? Fica à vontade. Fica à vontade. O microfone aí tá liberado. Eu quero mandar um beijo para a Alane Design, lá da Monsuaba, que faz a minha unha e minha sobrancelha. Ó, ela arrasa. E a Elise Rainer da... Pode mostrar aí para lá, beleza? Não quis fazer, não mostrar. A Elise Rainer do Village, que faz o meu cabelo, uma excelente cabeleireira. E o melhor fotógrafo que me acompanhou desde antes de ser Miss, o Richard Carneiro e a Jamile também. Ok, então. Valeu, o Richard, tá ali um sorrisão ali, né? Richard, que é o cara aí das fotografias, pô, manda bem demais. Parabéns aí. Ana, conta pra gente, fala pra gente seus endereços nas redes sociais, para as pessoas te seguirem, quiserem acompanhar o seu trabalho. O meu Instagram é Victoria_Raup e o Facebook é Victoria Raup. Ok. Quem quiser ver a Ana, tirar foto com ela, né? Quem tiver pelo Piratas pode vir aqui, é óbvio, a gente está no estúdio panorâmico do Shopping Piratas. E amanhã à noite ela estará lá no Salão Paroquial, Salão Comunitário de Monsuaba. Vai ser jurada lá no desfile infantil, que é um evento dos festeiros lá. Dos festeiros não, da comunidade, né? Os festeiros só ajudam na organização. E aí a gente vai estar lá também, porque eu também estarei lá fazendo, inclusive a apresentação. Vai ser um prazer, uma honra, agradecer já, né, por você estar aí com a gente lá nesse evento. E pode ir lá chegar, tirar foto com a Ana, conversar com ela vai estar lá com certeza para atender todo mundo com esse sorriso aí, né, Renato? Para mesmo abraçar todo mundo. Então, Renato, a gente já vai terminando a nossa participação aqui com a Ana, Miss Juvenil. Mandar um grande abraço para o Aurélio, pai dela, que é um grande amigo também, vizinho de anos lá na Monsuaba, a mãe dela também, né? E é isso. Ela falou o nome de mais alguém? Quem? Minha mãe Shirley. A Shirley, que me fugiu. Vai esquecer a mãe de Miss e não dá para esquecer. Ok, então, Ana Vitória Raup, muito bacana aí a tua trajetória, sucesso, assim, um beijo para todas as outras Miss e Mister que estão participando aí
nova empreitada, levando o nome de Angra aí para fora aqui da nossa região. Muito obrigado aí pela tua presença, Ana, muito sucesso e esperamos que cada vez mais vocês todos, né, que conseguiram aí esse título, possam fazer muito por Angra dos Reis. Que aqui na Costa Azul a gente está há 35 anos fazendo um trabalho, mas o trabalho que a gente faz é reportar o trabalho bacana que todos vocês fazem. A gente aqui não trabalha com fake news, a gente trabalha com coisas concretas. Valeu, Ana, obrigado, sucesso aí. E ninguém é nisso sozinho, tem o pessoal do apoio aí que é fundamental nisso aí. E mais uma vez, ponto para Monsuaba, né, Manolo? Já que é o defensor da Monsuaba. Ponto para Monsuaba, amigo. Monsuaba só tem coisa boa, né? Tem as coisas ruins a gente não olha, a gente deixa de lado. Vamos olhar as coisas boas aí, que com certeza a vida vai melhorar, Renato. Ok, Ana, parabéns, sucesso. E quem não teve tempo de pegar essa matéria toda, relaxa, porque daqui a pouquinho vai estar lá no nosso site, costaazulfm.com.br e na nossa página no Facebook. No Facebook, inclusive, já está, Renato. A gente encerra a nossa live aqui agora e esse vídeo dessa entrevista já fica automaticamente no Facebook. Então você pode entrar aí no facebook.com/costaazulfm e já assistir tudo que aconteceu, tudo que está acontecendo aqui no estúdio da Costa Azul. Ana, obrigado, um beijo para você, parabéns, sucesso e muita fama aí para você, viu? Eu que agradeço a todos pelo convite de estar aqui, foi um privilégio. E a todo mundo que está me ajudando, minha família, meus amigos, todo mundo, obrigado mesmo pela força. Show, Aline, intervalo, daqui a pouquinho a gente volta com mais talk show. Então vou encerrar a live ali. Muito bacana, né? Toda sorte do mundo. Toda sorte do mundo. Aí, gente, ó, o pessoal que não apareceu tá aqui, ó. Tá aqui, ó. O fotógrafo que a gente falou aqui. Vem aqui também, Ana, aqui junto com eles, aqui, afinal de contas, a equipe é fundamental, né, cara? Ao vivo aí, ó. A Aline aqui atrás dos bastidores aqui também, que sem ela Aline, nada disso funciona aqui, ó. Olha lá. Show. Pessoal aí unido. Carla Machado. Lá atrás, ó. Inclusive com a filha hoje aqui, a Carla, olha. Na minha herdeira. A Branca, dá beijo. Manda beijo, filha. Lá. Ih, ficou com vergonha aí. Tenha toda Valeu, gente. sorte Beijo, do bom mundo feriado. nessa trajetória, tia.